Ok. Ataque esse cara aqui pra ele não vir atacar a muralha, deixa um saco. Enquanto eu tô construindo. Erect a shrine to our ancestors. Lord of Yin and Yang. Celestial General. Tá, agora a gente vai declarar guerra no Lutor Harkon. I thought I was the crazy one. Death by my hand. Wei Qi. The Jade Dragon. For Grand Cathay. Os que estão aqui, ó. For honor, not fame. Celestial General. The Druthers would approve. Fight in order to rank. The Lord Magistrate stands ready. I can visualize it. Harmony above all. Vou colocar General Astuto. Esse líder transmite conhecimento para o batalhão, que está disposto a aprender. Ganha experiência por turno para a unidade mais 100 para o exército, nível do recruta mais 1 para o exército. Aqui é aterramento. E vamos colocar. Não sei se é projéteis, né? It befits my high station. Dragon blooded Shugungan. Magistrate reporting. Be on guard. Shugungan Lord reporting. Esse crescimento é uma luta pra subir, né, velho? Tá, agora a gente pode escolher tanto esse daqui de ganhar experiência pros exércitos, ou esse daqui de... na verdade esse aqui já tinha, né? De aumentar o valor de carga. Esse bug que eles falam que já vou arrumar num patch, acho que vai sair dia 30 nessa build aqui. Então pra vocês provavelmente já não vai ter esse negócio, esse bug do sem efeito. Já anunciaram que tem um patch pra resolver isso daqui. Foi um dos primeiros bugs que a galera mandou. Vamos pegar esse aqui de aumentar o crescimento, vai. Embora ele fale mais zero, né? Mas espero que ele aumente, mais 15 depois. Tá bom. Vamos ver como é que é. Vocês estão em guerra com os ratos, velho? Não. É outro Skaven que tem aqui. Tem dois Skavens. Um aqui e um aqui. Atenção! Malignant. Você é tortured. Stagnant order. Is the opposite of harmony.
Treinamento de resistência celestial. A guarda de honra do Imperador Dragão jamais voltará a sentir fadiga, pois em suas veias corre fogo celestial, consumido sem hesitação em uma taça de jade. Essência física mais 5% para a guarda do dragão de celestial e besta do dragão celestial. E vamos colocar. Bom aumentar o dano de projeto isso daqui. Tem que ir embora pra BGS pra conhecer os inscritos. Rapaz, já fui tanto pra BGS que até enjoei já, velho. BGS hoje em dia é só pegar fila o dia inteiro, velho. Tô velho demais pra pegar fila. Ei, tio, boa noite. Governor, an executioner. E acho que dos mais frequentes do canal aqui de São Paulo, acho que só tem você até, Gabriel. My effectiveness could be increased. The celestial commands. Tá, vamos colocar crescimento aqui. Celestial General. Aqui a gente vai indo pro aviário pra tirar a capital deles. Eu confio no Goku. Rest while we can. Ah, vamos arriscar aqui, né, velho? Vai que a gente já mata esses skills agora. Mas deve estar lotado aqui. É, só que eles não conseguiram pegar nada demais aqui, então fica facinho pra gente. A gente já tinha lido. E agora o Clopeste morreu de vez. General! Acho que o exército do outro arco estava aqui, né? Nas águas sagradas, pelo que eu vi. Pelo menos a última vez que eu vi, eu lembro que ele estava aqui. On guard! Spread Cathay! Mas não brotou ninguém até agora ali. Deve ter voltado pra cá. É, até aqui, ó, dois full stack. Não! I'm surrounded by fools! Sorcery through me. Child of the Nine. Sayuri. Windshaper. The Dragon Tá com esse maluco aqui. Vai correr, óbvio. Aí você volta pra cá pra defender o portão. Esse cara. Finaliza. Instrument of the Divine. You shall toil the fields. Advance without heroics. Não cobra ainda que aqui o bagulho vai ser zoado. Servant of the Dragons. Where's the ale? Let them come. Lord Magistrate reporting, seeking tactical advantage. Isso vai dar certo a bagaça aqui. A Câmara das Visões. Os que visitam a Câmara das Visões enxergam pelos olhos dos ancestrais os vários fios do futuro. Chance de encontrar item de magia mais 5% para todos os personagens. Nível de ser reputado mais 1. Chance de sucesso das ações de herói mais 3% para todos os personagens. E chance de se defender de emboscada mais 5% para todo mundo. Born to rule. Dá pra deixar aqui level 4 agora. Child of the Nine. To serve me is a privilege. E agora? Shugungan Lord reporting. Astromancer of Grand Cathay. Gostei do visual desse cara aqui, muito simpático.
celestial artifacts shall be mine. Offspring of dragons. Aqui pode deixar level 3. Our supremacy is assured. Ok. Próximo turno a gente pega a capital dos anões do caos. E é isso. É a maravilha dos dados, né, Meg? A maravilha dos dados no RPG fazem milagres. Bom, pra variar, o Império está apanhando. Muito perto de ser eliminado por completo. Excelente ideia, Karl Franz. Montar um exército do lado de 4. Excelente ideia. Torgn e Vivaz. Vivaz com a capital dele. Se nenhuma emboscada pegasse, ia ser sacanagem. O Oxalt morreu, hein? Madeira lunar, uma árvore nigérrima cuja madeira é rija como ferro recém-forjado. Começou a espalhar-se pelos picos de Kulan. Ela jamais foi vista além das florestas da lua. Sem dúvida, uma bênção de Kuai Yin. Tempo de construção menos um para construções de infraestrutura Yin. E armadura mais 30 para tambor de guerra Zangu. Caravana concluída. Lancemos outro com Mauro Sidão. O
Vamos lá vender muamba para os vampiros de Altdorf. In harmony with the road. Felizmente deu certinho. Isso que eu tenho que lutar, né? Que muita gente fortinha aqui, velho. Aqui, vocês vêm pra cá, vocês aqui, subjects. The great bastion was built to defend Cathay. Acertar os curvos, hein, caralho. Stand together as we have done for generations. Vou pegar aquele morteiro. Agora o outro. Sai daí, que tem uma sirena aí, uma trupe de marinheiro que vai encher o saco de vocês. Executioner!
casa daí. Agora que a gente entra no morteiro, pode pegar forma humana. Está virando um alvo muito fácil assim. Ok, vou ocupar aqui. Que essa é a última cidade que a gente precisava. Você tem que deixar level 3 agora. The Celestial Commands. A gente vai ter mais dois pontos depois disso, né? Vamos pegar a armadura. Se tankar mais. Useful tool in the right hand. Dragons. Goku vai pegar o aviário. O maior problema que tem aqui é a guarda infernal. Se a gente conseguir pegar o canto dos infernos rápido, de boa. Olha, eu sinceramente não sei nem porque você tá tão empolgado de jogar com ela, porque não tem nada mais. Mas enfim, né? O Grand Zephyr já tá ali prontinho para ser atacado, vamos lá pegar ele. Eu não pretendo ter palavras que tomem o lugar das minhas armas. Eu vou inspirar você. With my martial prowess. So let us begin. Praise the dragons. Ai. Puta, meu canhão é um imbecil, né, velho? Os infernos já tá sob controle. Cobrar essa torre aqui agora, importante também. Eu deixei meus trombones do outro lado sem querer.
Daqui a 5 anos ele tá aqui. Você gosta de Kislev e você vai jogar com a protetora de Kislev que não tá em Kislev? Chegou aqui já o jovem, aí sim. Celestial General, cut them down. Dragon Guard, guided by ancestors. Restore order. Celestial Fury. Me fala ao máximo aí, Longinus. É coisa muito importante, né? Só tá batido o DJ. Ataques mágicos. Sério, o jeito que esse cara puxa a corda, um bagulho com a bola, parece que me odeia muito o emprego dele. Ah, puta, que saco tem que fazer isso. Olha o jeito que ele puxa a corda, velho. Parece que ele tá tentando animar o pessoal, velho. Assusta? Por quê? O Imperador Dragão comeu um cavalo? Defenders of Cathay.
nothing. Never conquer. Home is win. On the moon, dragon. Defenders of Catherine. Will of the dragons. Emperor expects. Só tirar a galerinha. Espera esse carinha se juntar ali, vai. Beleza, capital do Zatan já era. Pode ocupar aí. Vou fortificar essa bagaça aqui agora para não pegar de volta. Celestial General. Celestial General. E olha que ela nem é, né, Ifrit? Mas marcou uma geração. A fine addition to my armory. That is not warranted. É, se eu atacar o sangrento agora, o Torak vai me atacar em seguida. The Lord Magistrate stands ready. For our ancestors! And the Emperor's boundless love! On guard! Põe de reposição de novo. The Emperor wills it. Você aqui. I thought I was the crazy one. Vem até aqui acampando. Rest while we can. Dependendo pra onde o Dr. Harkon escolher aí, a gente ataca o sangrento no próximo turno. With that, I would lead more effectively. Celestial General. Enforce the dragon. Vai atacar de pesado de ferro. For honor, not fame. Servant of the dragons. Não é a melhor reposição do mundo, mas é o que temos. First among warriors. Ah.
Dragon-blooded Shugunga. Com vocês agora, que aí tá de boa, vão atravessar pra cá. A gente pegar a cidade do Dr. Hark que tá aqui pra trás. Strategize, mobilize. A tool of great efficiency. Master. Você vai colocar esse herói aqui no exército. Nós temos nome para heróis aqui. Acho que esse aqui não tinha dado nome também, né? O cara é coreano, vai mandar esse nome aqui pra ele. E naturalmente, pelo nome que pediram pra colocar uma cidade, tem que ser no Deserto do Caos aqui, velho. Pronto. Tem que ser no Deserto do Caos, não pode ser em outro lugar esse nome. Aqui a gente pode fazer cidade de fortaleza no aviário, que é para não pegar de volta. Serve from the front. I will be obeyed. E você agora we must be tireless. Vem até aqui primeiro, né? Que se passar para lá vai tomar atrição. Então vem até aqui. Fate reveals a path. Ainda fica à vontade, viu, Miaoying? Se quiser ajudar assim. Já que é o seu trabalho aqui, eu tô fazendo o seu trabalho, né? Aí fica seu critério, se quiser ajudar ou não. Katai não tem nenhum herói que é melee. É realmente tudo só mago, é, né? Nossa, eles realmente tinham que ter feito a versão de herói melee do general meio de cagão lá, velho. Desperdício de oportunidade. Bom, já gastei tudo que dava, dá pra fazer distrito comercial, só não sei onde eu quero fazer. Master of the Meteor Winds. Então vamos só passar. Sim, o general genérico novo é meio dragão. E a origem dele realmente é que alguém comeu alguém, né? Pelo que tá escrito na lore. Os imperadores dragões, os dragões celestiais aí, seus casos com os humanos, geraram essas coisas aí. Shall we talk over tea? Acho que são 4 conhecidos, 5 dragões conhecidos e 4 menores, se não me engano. Dos principais que falta sair, na verdade, 2 principais, que é o Imperador e a Imperatriz. Aí 5 filhos maiores, que é o Yuan Bo, a Miao Ying, o Zhao Ming, a Yin Yin, que é o dragão dos mares, e o Luan Bo, acho que é Luan Bo, que é o dragão de fogo. Então falta sair 4, né? Imperatriz, o Imperador, o Dragão de Fogo e o Dragão dos Mares.
E aí tem quatro menores que eu não lembro quais que são. Acho que é, né? Acho que ela tá procurando a Yin, se não me engano. Na verdade não, porque quando você ganha a campanha de Katai, ela mostra um dragão no céu, né? Não sei se é a Yin, não lembro agora. Mas é alguma coisa disso aí. Acho que é uma das menores, então. Ah, sim, a da Esperança é uma das menores. An unconquerable monster needs slaying. I like those odds. This path is no more certain than that chosen for us by blind chance. The Lord Magistrate takes charge. Valeu, falou o Gotrek aqui, Félix. Meter o pé. I shall restore harmony. Estilhaços farpados. Dentro do cano da arma, centenas de mini lâminas entrecruzadas transformam cada disparo em uma tormenta perversa. Somente os artífices mais diligentes de Nangal são capazes de tamanha proeza. Dano perfurante de projéteis mais 15% para atirador de saraiva de ferro. Meter o pé. Dragon Blooded Sugargun. It is mine by blood rights. Wind Shaper. Agora as tecnologias, vamos de. A foolish scheme. Nossa, por que dá 200 de dano perfurante da arma pro tambor de guerra, velho? Pra quê? Even now, we learn. Dragon. Voltou o arco, decidiu voltar ao invés de proteger o despertar. Muito esperto dessa parte, diria. Só que não. Perdemos dois corvos. Até aí não dá, né? Se fosse só o corvo normal, o renomado vai demorar 10 turnos pra voltar. Onde tá o rei macaco? O dragão emperor é mais loyal! Rain Gunners! Minds as one! Partiu! Já vai tomar na cabeça um desse daqui. Pra ficar esperto. Together, we shall reduce these bones to a red mist. The better to water our fields and trouble our families no more. The Dragon Emperor commands. Seeking Cathay's bones. Sent by Shanya. Tá, não tem desfecho, né? Eu acho. Na campanha do Reino do Caos eu só falo que encontraram ela, mas. Acaba aí. O desfecho da campanha é você recrutar o Bellacor. Pelo menos era, né? Faz todo sentido, mas esse foi o pior, né, velho? Quem tem a QSD ability de recrutar o Bellacor ao vencer a campanha com uma facção da Ordem, olha. Espero que tenha sido promovido. Please, the dragon!
peguei. Morteiro atacando a gente, né? Pera aí, então. É na hora de chamar o Shailong. Kabuto, tem por aí, só doente, só. Uma gripe fodida. O que acontece um dragão de Katai pegar um dragão normal? Boa pergunta. Aí nasce um Quimera. Se apanhar vai ficar feio pra você, hein? Ah, que você tá tomando tiro também, né? Não ajuda muito, sai daí, velho. O canhão de mão tá te arrebentando. Cadê? Minha voz desapareceu, socorro.
Que pior que a minha voz, mano. Tô virando o rei da tumba aos poucos. Tomb King of the Ikara. Ah, tá quase igual já. Vinte segundos pra sua morte. Vai ter que apagar meu X1. Eu acho que ele morre agora. Não, ali tá a nós, né? A nós do caos. A key location. Eu não li, eu tenho que botar do Luthor. Um a menos, X a matar. Um oponente letal sofreu uma derrota, mas uma dúvida persiste. Será que todas as personalidades deles sucumbiram? Derrotou o Luthor Harkon. Ele deve ser mais 10 a lutar no mar. Essência feitiço mais 15%. Caçador de piratas. Criminosos não podem ser tolerados, seja na terra ou seja no mar. Conquistou vitória sobre a costa dos vampiros várias vezes. Liderança mais 5 ao lutar contra a costa do vampiro. E ataque corpo a corpo mais 5 ao lutar no mar para o exército. Muito bom. Ah, eu não tenho mais voz, velho. Só minha voz tá zoada. Hoje eu nem tive tanto problema com o resto do resfriado, só a voz, né? Minha voz é seduzente. Advance without heroics. Vamos pegar esse aqui também porque faz parte da cidade dele. Não cobra renda aqui que não vale a pena. Você tem que estabilizar a ordem pública. Quartel Celestial. Apenas a guarda do dragão e seus servos habitam esse local. Qualquer outro que entra sob o risco de morte. Nossa, olha o bônus dessa construção com o negócio de fortaleza. Unidades recrutadas nessa província têm um bônus permanente de mais 10 de armadura. E depois fica mais 20. Cacete, velho. É muito bom esses bônus de fortaleza. Celestial General. I'll fight from the front. Imagina um anão necromante. Nunca vai acontecer, velho. Sinto te dizer. Não importa pra onde a gente atacar, a gente vai ter que sofrer um ataque pelo high ground deles. Então vamos por aqui mesmo. Lembrando que esse aqui tem aquela aura de... Isso aqui? A aura de refletir projétil, então qualquer coisa que a gente jogar lá na frente com esse terracota junto, ele vai redirecionar os projéteis aí dos inimigos em volta dele. Então ajuda bastante. Morteiro lá em cima pra pegar. Eu
único problema é que pra ele refletir ele tem que estar perto do inimigo, né? Porque a habilidade ela afeta o inimigo, não o aliado. Nossa. Então você tem que estar colado no inimigo que está atirando em você pra ter o efeito que você quer. Tipo, ó, se eu chegar aqui nele aqui, ó. Agora vai estar pegando efeito. Aí você vai atirar em mim e devolve. Mas se eu estiver longe do inimigo, aí não acontece nada. Aqui tá devolvendo os dois, tá bonito. Vem pra cá primeiro, mas eles não vão deixar de passar aqui. Legal fazer assim, ó. Vou deixar o corvo exposto aqui. Deixa o corvo exposto como quem não quer nada ali. Vou ficar aqui perto dele, ó. Mas eu queria atirar no corvo, provavelmente, porque o corvo tá exposto ali, alface. Vou aproximar um pouquinho mais aqui, calma. Ai, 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 ai. Eita, gente, não tá refletindo não. Alô, alô, bugou. Não refletiu não esse tiro aqui, hein. Não gostei. Foi roubado. Acho que quando tá muito perto, não dá nem tempo de refletir, velho. É, é isso mesmo. Ih, a espinha é bugada. Aí é foda. Tá tão perto o tiro que ele não tem tempo de refletir de volta, velho. Nem sabia que isso era possível. Então tá aí, pra você contra-atacar esse bicho é só você atirar do lado dele. Boa noite. Essas são minhas unidades nacional da DLC, são só um tipo de bicho grande, muito papel, esses são. Ah, os passarinhos é papel, velho. Fight as one! Face the dragons!
Realmente. Witness my fortitude. Finalmente o morceguinho morreu. Agora estou livre para ajudar. Derrubar esses morceguinhos aqui, ó. Boa.